Respondendo a pergunta lá, como colapsar a função de onda? Bom, existem algumas regras para você colapsar a função de onda. Uma regra bem que o pessoal cai muito na hora de querer ter algum pensamento para mudar a sua realidade é o efeito Zenão. O que é o efeito Zenão? O efeito Zenão é... Isso aí foi feito um experimento, tá? É o decaimento da partícula subatômica. Isso acontece por quê, Marisa? Se você chegar num restaurante, imagina que eu sou o garçom, tá? Tô fazendo comparação o tempo todo pra pessoa entender, pra você entender. É, analogia, né? Metáfora. Aí eu sou o garçom, e você chegou e fala assim, Thiago, olha só, me dá um x-tudo aí. Aí eu vou lá, anotei, e vou lá começar a fazer o x-tudo. Aí eu tô atendendo o pessoal da mesa do lado, aí passa 2 minutos, você, Thiago, você tá fazendo meu x-tudo lá, tal? Não, vou fazer. Aí passa, sei lá, 40 segundos, você, Thiago, meu x-tudo, como é que tá? Você já viu onde vai chegar essa história, né? Vai chegar uma hora que não é nem bom você comer nesse lugar, porque o garçom vai ficar com raiva de você. É verdade. Então esse acontece, a pessoa acha que, eu vou mentalizar então que eu vou ser uma pessoa rica e próspera. Aí você pensa, eu sou próspero. Fica pensando o tempo todo naquilo, você vai mandar 2 informações para o universo. Primeiro, vai causar o efeito Zenão, que foi testado aí pelo decaimento atômico, tá? E vai dar uma informação para o universo que você está duvidando. Porque, tipo, o universo ele precisa de um colapso só. Se você duvida, você está falando, você não acredita. Aí é que está o ponto, que é difícil. Porque é o caso do centurião lá da Bíblia, né? Não sei se você lembra o caso do centurião. O centurião chegou para Jesus Cristo e falou assim, mestre, você sabe que na época o centurião era uma pessoa muito mal vista, né? Que servia o Estado da época, entre aspas, tá? Era um servo, era tipo um guarda da época. E ele chegou assim, mestre, desculpa oportuná-lo, mas o meu criado, ele tá muito doente. Ele tá mais, mais um filho do que um criado. Aí, Jesus já sabendo disso, Jesus já levantou e falou assim, você quer que eu vá na sua casa? Aí o centurião falou assim, não. Eu não preciso que você precise ir na minha casa. Eu mesmo também tenho autoridade sobre alguns homens. Se eu disser a um homem, vai ali, e ele vai, eu sei que ele vai. Eu não preciso ver, eu sei. Entendeu? Então, se você, mestre, dizer uma palavra, assim será. Isso, aí que acontece. Nessa história, o criado dele fica curado. Quem colapsou a função da onda? Foi Jesus Cristo? Não. Foi o próprio centurião, porque ele não duvidou em momento nenhum. As outras pessoas, e o próprio Jesus falou, nunca vi tanta fé em nenhum lugar de Israel. O próprio Jesus Cristo já levantou, porque as pessoas eram muito descrentes, entendeu? As pessoas queriam que ele fosse, queriam que tivesse que tocasse, que falasse, sendo que não precisa de nada disso. E o centurião falou assim, não, uma palavra já basta. Tem vários exemplos na Bíblia a respeito disso, não tem esse não, mas esse exemplo é um exemplo bem bacana. Então, uma das coisas que você deve se livrar é o do efeito Zenão, na hora de você colapsar a função de onda, da dúvida, que é muito difícil. Esse é difícil, muito difícil, porque você pensa, eu quero ter um Ferrari na minha garagem. Não pode passar 2-3 segundos, você já vai duvidar, já vai ficar preocupado com a conta do mês seguinte. A fé, gente, é certeza de coisas que você não vê. O colapso da função de onda funciona assim. Infelizmente ou infelizmente, porque pra gente que tá aqui nesse mundo circundado dessa televisão, dessa mídia, de pessoas negativas, você chega perto da pessoa no teu trabalho e a pessoa, pô, o Brasil tá muito ruim, né, perigoso e tal, você vai escutando essa onda, não adianta negar, a onda vai entrar dentro do teu cérebro, não tem jeito, entendeu? E acaba te influenciando. Então como é que você vai conseguir ter a mente sã pra colapsar alguma coisa? Por isso que eu falo, o seu colapso ficar forte, Marisa, você tem que entrar uma frequência de amor. Não tem como agir com...
Eu nem deveria falar isso aqui, mas não tem como, eu já falei com... Então estamos colapsando o tempo inteiro ondas ruins, isso. Né? Isso aí, o tempo todo. Marilsa, não tem como, quando eu já conversei contigo, eu falei, pô, Marilsa, tem vez que eu não estou num estado muito bom pra falar de saúde, já viu dessa história? Já. Porque já teve casos onde eu tava com uma alta frequência tão grande, com um pensamento eu pude ajudar uma pessoa. Aconteceu isso na prática, eu vi na prática. E aliás, não foi uma vez só não, Marilsa, eu nunca te contei isso, entendeu? Mas pra você acontecer isso, você tem que estar num estado vibracional muito alto, de amor, de crença, sem ter preocupação, entendeu? Por isso que quanto mais você se envolve com as coisas que a gente fala que é do mundo, que é os compromissos de pagar as contas, mais distante você está do Criador, porque mais presa a sua mente está. E quanto mais livre a sua mente, mais certeza você está, mais forte fica a sua colapsão da função de onda, seu colapso da função de onda. Então, para você potencializar o teu colapso, para criar a sua realidade, você tem que estar no estado vibracional bem alto. E você só uma das formas é você estar desapegado dessas coisas todas, dessas preocupações todas, dessas incertezas que te permeiam. Você tem que ter mais certeza, e outro é o amor. Entendeu? Então, já dei duas dicas aí sobre o colapso da função de onda. Tem mais. Você quer perguntar alguma coisa, Marisa? Não. Não, tô entendendo. Entendeu? Deixa eu beber um pouco de água aqui, tô falando demais. E pessoal, o que o pessoal tá achando, o pessoal que tá aqui no chat? O pessoal tá dando pra entender o que eu tô explicando a respeito do colapso, da mecânica quântica? Marisa, você conseguiu entender? Você tem mais alguma dúvida? Não. Não? Ah, o Alexandre, é como fazer o colapso da onda, você já falou. Alexandre ainda tá... Peraí, isso aqui já foi. O Alexandre falou, tá show sua explicação, Thiago. Ah, bacana, bacana. A Leda Mello falou também, estou adorando esta explicação. Ah, show. Tô falando de uma forma bem simples, tá? Porque daria pra entrar no... Engrossar mais o caldo, mas... Não, deixa pra engrossar essa outra hora. Tá muito... A explicação já tá muito boa. Senão fica muita informação ao mesmo tempo. Deixa eu te fazer só uma perguntinha. Qual é o significado do aspiral nessa...